Ah! Gandalf. Senhor Elrond. É estranho orcs virem tão perto de nossas fronteiras. Alguma coisa ou alguém deve tê-los atraído. Acho que fomos nós. Bem-vindo, Thorin. Filho de Thrain. Acredito que não nos conhecemos. E o que estavam fazendo na Grande Estrada do Leste? Clostain, Torgos. Suranimid. Sjornar Gishovaxi. Nossos assuntos não são da conta de elfos. Faça-me o favor, Thorin. Mostre a ele o mapa. Erebor. Ah, Kirst Ifil. Runas da Lua. Consegue lê-las? Os orques continuam a perturbar essas terras, sempre atacando na calada da noite e espreitando cavernas escuras. A escuridão é uma grande aliada. Então, vejo que um brilhante frasco da Floresta das Trevas seria de grande ajuda contra eles. Você poderia obter um para mim? Poderia me ajudar? Thank you.
Sabia disso. Bem, tem muito mais por trás disso, mas não vou te encher com os detalhes. Quero que forjem uns chinelos de mitrio para que eu possa voltar para casa. Seu tempo vai valer a pena quando te der essa gema que te ajuda a encontrar itens de tesouro. Fique ao lado da Pedra Cinzenta quando o tordo bater e o sol poente com a última luz do dia de Durin brilhará então sobre a fechadura. Temos que estar exatamente no local certo e também na hora precisa. Então, e só então, a porta será aberta. Há quem não considere essa atitude sábia. Diga-me, Gandalf. Você acha que suas maquinações e seus planos passariam despercebidos? O dragão o preocupa há muito tempo. Há uma ameaça iminente. Pior que a maldade de Smaug. Uma lâmina de Morgul. Eles falam de um necromante morando em Dol Guldur, um feiticeiro que pode conjurar os mortos. Gandalf, Sauron foi eliminado. Ele nunca vai recuperar sua força. Já a questão dessa Companhia dos Anões, no entanto, me traz grande preocupação. Senhor Elrond, os anões se foram.